Fala galera fantástica, tudo bem com vocês? Boa noite, bom dia, boa madrugada, boa tarde, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Eu sou Vanderlei Correa, sou jornalista, sou torcedor do Santos e estou aqui para falar de Santos e vamos falar de Santos. Vou falar um negócio para vocês, hein? Que semaninha atribulada no Santos Futebol Clube, volta aí as manchetes e todo mundo. É do jeito que a imprensa gosta agora, né? É, o Santos vai trocar de técnico, o Santos vai isso, o Santos vai aquilo. Mas olha, o Santos conseguiu, mudou um jogo, vai ser no Pacaembu. Santos e Palmeiras no Pacaembu no dia 29 de fevereiro. Ai, maravilha! Parabéns, diretoria do Santos, até que enfim, né? Isso porque o Corinthians saiu da Libertadores, então facilitou aí essa mudança de jogo, não vai ser o jogo no mesmo dia, então facilitou. Mas olha, um bom jogo para o torcedor de São Paulo dar uma resposta, ir a apoiar o Santos, né? Desde o ano passado a gente não viu o Santos aqui, jogando aqui em São Paulo, e vai ser o jogo no Pacaembu. Então, maravilha, joguinho no Pacaembu para tudo. A federação vai oficializar, sabe? Mas já sinalizou positivamente, então já isso muda. E o dia 29, o jogo do Santos contra o Palmeiras. Então, no Pacaembu, vai ser um sábado de tardezinha, início da noite. Não tem desculpa, hein? Tem que ir para o estádio, vamos para o estádio. Ponto marcado, pode chover, pode fazer o quê? Tem que ter pelo menos 30 mil torcedores lá. É o momento do torcedor do Santos, não é? Todo mundo reclama, todo mundo isso, todo mundo aquilo. Tomara que não coloque o ingresso a 100 paus, né? Hein, diretoria? Vamos fazer o serviço bem feito. O que importa é o estádio lotado. Então não adianta querer aumentar o preço do ingresso. Aproveitar essa oportunidade, porque você não vai querer resolver os prejuízos que tem na Vila Belmiro o ano inteiro com um jogo só no Pacaembu. Então, sem olho grande, tá bom, diretoria do Santos? Sem olho grande. Antes desse jogo contra a equipe do Palmeiras, o Santos vai enfrentar o Ituano. Neste sábado agora, esse jogo vai ser no Novelli Júnior, às 16h30. O Ituano, que desde 2014 vem sendo uma joanete no pé do Santos, né? Impressionante. O Santos perdeu título paulista pro Ituano em pleno Pacaembu. Eu estava lá, em que o Neto bateu o pênalti, rapaz, pra fora. Mas antes, no primeiro jogo, o Santos perdia por 1x0 no jogo da final, e o Cícero bateu o pênalti lá no lustre também, né? No refletor. E aí, no outro jogo, o Santos acabou vencendo por 1x0, foi para os pênaltis e perdeu nos pênaltis. O Neto, que depois sofreu um acidente na Chapecoense, enfim. Ele até esses dias dando uma entrevista, falando sobre isso, que ele saiu, estava para ser contratado, ele estava para ser renovado. E isso aí desencadeou que não foi renovado mais o contrato, e daí ele foi para Chapecoense. Bom, por que que eu estou dizendo tudo isso? Porque a torcida pegou demais no pé do Neto, errou o pênalti, aquela coisa, tal, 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 tal. Como parte da torcida vem pegando no pé, e eu não tiro a razão, mas eu acho que tem que pensar e ponderar um pouco as coisas, eu estou aqui para fazer esse papel. Torcedor, eu já falei, torcedor vai na impulsão, vai no torcedor é passional, então se ganha, se joga bem, ele é a melhor coisa que tem no mundo. O São Paulo, no ano passado, quando ele escalava 3 zagueiros, o Santos perdia, empatava, ele era todo mundo falando, eu falo isso, eu posso resgatar as lives para vocês aqui. Esse argentino tem que ir embora, se ele ficar no Santos, o Santos vai acabar, aí que é isso, que é aquilo, 3 zagueiros de novo, esse cara é louco, e não sei o quê. Bom, o Santos foi vice-campeão brasileiro, foi eliminado das outras competições e tá, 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 tá. Neste ano, o que está acontecendo? Quer ver só? 11 partidas do Santos no ano passado, de 19 de janeiro até 20 de março. Eu vou falar para vocês aqui. Ó. Santos 1x0 na Ferroviária, em casa. Santos 4x0 no São Bento, fora de casa. Santos 2x0 no São Paulo, no Pacaembu. Três vitórias seguidas, né? Aí o Santos venceu o Bragantino por 4x1 lá em Bragança Paulista. E aí o Santos foi jogar contra o Ituano lá em Itu. Perdeu de 5x1. Bom, tinha ganhado 4 partidas, perdeu a primeira por 5x1. Beleza. Santos 1x0 no Mirassol, Santos 3x0 no Guarani, Santos 0x0 com o Palmeiras, fora de casa. Santos 0x0 com o Corinthians, também fora de casa. Aí o Santos recebeu o Novo Horizontino em casa, a gente fala, bom, vamos ganhar. Perdemos de 1x0 para o Novo Horizontino e perdemos para o Botafogo de Ribeirão Preto pelo placar de 4x0. Aí foi a fase contra o RB Brasil, o Santos venceu a primeira por 2x0, empatou 0x0, a outra se classificou. Perdeu para o Corinthians por 2x1 e depois venceu por 1x0 e perdeu nos pênaltis. Enfim, essa foi a trajetória do Santos no Campeonato Paulista. Ou seja, de 11 partidas, o Santos perdeu 3 partidas, 2 goleadas, inclusive.
empatou duas, né? Empatou duas partidas, é isso mesmo? É isso. Empatou duas partidas e perdeu três, né? Até 10 partidas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Até o Novo Horizontino, o Santos tinha perdido duas partidas, empatado duas. Né? O Santos empatou duas, perdeu uma partida, né? Estamos na sexta, vamos para a sétima partida agora diante do Ituano. Por que eu estou falando disso tudo aqui para você? Porque o Santos tomou essas goleadas aqui acachapantes e mesmo assim, todo mundo tinha paciência. Ah, tem uma! Nesse ínterim aqui, nesse meio tempo aqui, entre 19 de janeiro e 20 de março, 0-0 contra o River do Uruguai lá, e 1-0 o Santos perdeu, que foi eliminado da Copa Sul-Americana. Bom, então aqui, em 3 meses, o Santos saiu de duas competições, restava depois a Copa do Brasil e o Campeonato Brasileiro. Na Copa do Brasil, o Santos caiu nas oitavas de final, pegou um monte de timinho pequeno, até na fase de... Né, a primeira, segunda, terceira fase, depois pegou o Atlético Mineiro e foi eliminado em pleno Pacaembu. Legal, aí no Brasileiro o Santos foi vice-campeão, né, e tal. E o Sampaoli teve essa relação de amor e ódio com o torcedor, mesmo conseguindo bons resultados e, né, eu lembro de tudo isso, cara, porque eu fazia as lives depois dos jogos, nossa, que xingavam esse cara aqui, e eu, calma, gente, calma, não é assim, o time é isso. Na escalação, eu enjoei de falar aqui, gente, calma, vamos ter calma, vai escalar o time. Na escalação já estavam detonando, cara, que se a Argentina é burro, porque é isso. E agora, parte desses que xingam, que xingavam, que criticavam, tem saudade do Sampaoli. Mas, gente, calma. Eu, assim, vocês me desculpem, com todo respeito a vocês, aos meus seguidores aqui, a você, meu seguidor. Assim, cara, eu não posso fazer uma campanha para trocar de técnico com menos de 10 partidas, cara. Não dá para você ter uma avaliação. Ah, mas o time não tá jogando, o técnico é teimoso? É. Ele tá jogando com algumas, ele tá teimando com algumas peças ali que não vão dar nada. Então, Arthur Gomes, o Pituca na posição que ele tá jogando, para mim não tá. Volta o Lucas Veríssimo agora para a zaga. Então, no meu ponto de vista, tá? A volta do Lucas Veríssimo, ele melhora um pouco essa qualidade de saída de bola. Então, ele não precisa necessariamente ficar com o Pará e ficar com o Alisson ali, aquele volantão daquela coisa. Ele, se ele quiser manter o Pituca, ele pode recuar o Pituca para o primeiro volante, que eu acho que é a melhor posição que o Pituca joga, e até mesmo na lateral esquerda. Se ele não quiser, tira o Pituca. Mantém o Alisson, coloca o Jobs, coloca o Evandro nesse meio campo aí. Para mim, o meio campo do Santos perfeito ano passado era com Pituca, Evandro e Carlos Sanches. Se estava dando certo, por que que não refaz esse mesmo time, né? E às vezes o Pituca até jogando na lateral esquerda, que ele saía muito bem também. Bom, mas isso é um ponto de vista, são estratégias que podem ser utilizadas. Com relação ao ataque, Sacha, o Raniel e o Soteldo. Meu, não inventa. O Raniel tem que ficar enfiado naquele meio aqui. Mete o Sacha na ponta. Não adianta colocar o Raniel para vir buscar bola. O Raniel tem que ficar na dele, cara. Ele é o 9, ele é centroavante, no meu ponto de vista. Então, se o técnico parar de inventar isso aí, e eu fiquei sabendo que depois do jogo contra a Ferroviária, teve gente que entrou falando alto no vestiário, dando dedo na cara de jogador lá, teve uma cobrança, e isso é importante, essa cobrança entre os jogadores, porque é muito fácil você chegar e colocar a culpa no técnico. Mas o técnico não quis, ele falou, tudo que nós falamos, ninguém fez. Então o que está dando, o que está passando isso, tá? Os caras não estão, ou não estão compraram a ideia, ou não estão querendo jogar. Se não estão querendo jogar, meu amigo, faça-me o favor. Então está aparecendo o time do São Paulo, daqui a pouco nós vamos escolher o técnico. O jogador vai escolher o técnico, então, que vai treinar o Santos? Meu amigo, você joga no Santos, elenco do Santos Futebol Clube. Vocês, jogadores, são tão responsáveis quanto o técnico. Se é treinado de uma forma e vocês não executam o que foi treinado, o técnico falou, não tenho o que falar, foi a pior partida, tudo que nós combinamos não foi feito. Aí é jogar o técnico nos Leões, né? Pra Arena dos Leões ali. E assim, vai trazer quem? Aí já estão cogitando, já estão falando, não, porque tem que trocar de técnico, tem que trocar de técnico. Cara, tudo bem, eu respeito a opinião de todos, acho que não é por aí, mas acho que pode acontecer. Por quê? O nosso presidente, o presidente Pérez, está muito fragilizado politicamente, porque ele fez muita caquinha, muita besteira, uma besteira atrás da outra, e não sei o que, e tal, tal, tal. Então, o que acontece? Se começa uma pressão de dentro para fora, de
dentro ali mesmo, ou de fora para dentro, de torcida de ali dentro, e vai acabar trocando. Mas aí já se fala até no Jorge Décio, que foi auxiliar do Sampaoli. Foi bem, quando ele foi técnico ano passado, o Santos ganhou algumas partidas, né? Mas é um cara que tá em litígio com o Santos, levou na justiça e tal, e tal. Aí já tem gente falando, não, mas a comissão não queria sair, quem queria sair era o Sampaoli. Então por que ele não aceitou? Por que ele não ficou como técnico do Santos, então? Então, estão falando, estão querendo colocar a carruagem na frente dos bois, e acho que não é por aí. O técnico do Santos se chama Jesualdo Ferreira. Jogadores do Santos, vocês precisam mudar a postura. O Santos vai jogar contra o Ituano nesse sábado, e o Santos tem que mostrar uma atitude diferente. O Santos terá jogadores diferentes nesse jogo. O Evandro já começou treinando hoje, tá? Então ele deve pintar nesse meio campo. Acho até que o Pituca vai sair. Eu colocaria o Pituca numa outra posição ou deixa no banco. Não tá jogando, põe pro banco. E aí muda. Você tem que fazer alterações. Agora, Jesualdo, por favor. Alguém do Santos. Alguém. O Sérgio. Diretoria do Santos. Pega o Serginho Chulapa. Pega algum jogador desses mais antigos que conhece desse time pra caramba. E conversa com o técnico. E fala o seguinte, Jesualdo. Tem alguns jogadores aqui no Santos que não dá mais. Esses jogadores já estavam emprestados, não sei pra onde, não sei pra onde. Voltaram agora porque o time não quis mais. Então eles voltaram pro Santos. Mas não serve. Não serve. Quem lembra do Batatinha que jogava no Santos? Que o Dorival Júnior insistia em manter aquele homem no time. Tudo, era o primeiro, era o 12º jogador. Qualquer substituição entrava o Batatinha. O cara não dava um passe de 3 metros. Então tem alguns jogadores do Santos ali que não servem mais pro Santos. Se já voltaram de empréstimo agora, cara, libera. Vende. Ô, fulano, procura outro time. Não dá mais. Se é legal, se é gente boa. Mas a gente não quer gente boa que é legal. Eu quero cara que jogue bola. E tem jogador que não serve pro Santos. Ele pode servir pro Guarani, pode servir pro outro time, pra Ponte Preta, pro Mirassol, pro Novo Horizonte, mas não serve pro Santos, cara. É simples assim. É autoseleção. Cara, tem jogadores, tem jogador. Tem jogador que é leão de treino. Mas a hora que entra, não vai, não vira. Eu não preciso nem falar o nome do jogador. Você sabe muito bem. Jogador que estão aí, que estava esquecido, aí voltou e está virando ídolo. Então alguém tem que chegar nesse técnico e falar, Jesualdo, esquece, não dá. Dá uma oportunidade para um outro menino. Esse daqui já não vai, cara, não vira mais. Entendeu? Então é isso. Agora, o jogo contra o Ituano vai ser um jogo importante. Vai ser um jogo importante porque eu acredito, não tem como o Santos jogar pior do que jogou contra a Ferroviária. Né? Isso foi preocupante. Agora, tem que ter um chacoalho, tem que ter a cobrança que existiu no vestiário pós-jogo, que a comissão técnica teve que intervir lá e fazer, e separar, porque o bicho ia pegar, que eu tô sabendo disso aí, que foi de garrafa que voou lá, de copo de isotônico e neguinho querendo empurrar, e foi um Deus nos acuda lá. Então que isso sirva. Ah, detectaram que tem um elenco rachado. Meu amigo, elenco rachado, e se os caras dentro de campo renderem, é o que interessa. Não precisa me jantar na casa do outro. É ótimo. Se tiver esse bom relacionamento, é muito bom. Mas o que eu quero é que os jogadores rendam, que tenham atitude. O cara não dá um chute pro gol, pelo amor de Deus. Um chute só no segundo tempo, com 40 minutos do segundo tempo, tá? E não venha me falar que o técnico tem que ir embora. Tudo bem. Ele tem as teimosias dele, mas foram 6 partidas até agora. Desculpa, gente. Eu não posso ser incoerente, cara. Com 10 partidas, pelo menos. Você tem que dar pelo menos 10 partidas, pelo menos. Classificar, o time vai para a próxima fase do Campeonato Paulista. Tá? Então, você tem que dar tempo. Ele tem que montar esse time. Agora, os jogadores têm que comprar a ideia. Se não estão comprando a ideia, porque é alguma coisa. Oh, pera aí, você não tá conseguindo. Aí, beleza. Aí, tudo bem. Aí, troca. Agora, já querer, já tem correntes aí. Todo mundo, não, porque vai ser fulano, vai ser... Se ele cair, eu quero só ver se ele ganhar do Ituano e ganhar do Palmeiras nos próximos jogos. Aí eu quero só ver a cara de parte da imprensa aí e daqueles que estão querendo formar, jogando a isca pra ver se cola. Não é assim, cara. Não é assim. O técnico veio aqui, o técnico conhece a história do Santos, o técnico respeita a entidade... Que isso, vocês não estão acostumados com isso mais. Vocês estão acostumados com um cara que vem aqui, esperneia, chega falando de bonzinho, menino da árvore, não sei o quê, e depois dá uma banana pro clube. Então, cara, tem que ter, o torcedor do Santos tem que saber o que quer também. Porque aí troca de técnico agora. Aí daqui a pouco troca de técnico de novo. Aí, meio do ano, já foram 2 técnicos. E aí?
Aí troca de novo. Aí vem mais um. Aí do último, aí chama. Aí começa aquele desespero. Chama o Leão. Chama o Muricy. Cara, sem comparações, mas fica parecendo o time do São Paulo. Fica parecendo o time do São Paulo. Daqui a pouco os jogadores estão escolhendo quem que vai ser o técnico do time. Não, escolhe o fulano. Escolhe ali o menino do sub-17, que ele é gente boa e a gente comanda. Não é por aí. Jogadores têm que jogar, têm que mudar a postura. Você joga no Santos Futebol Clube. E o treinador, se ele continuar com teimosia, tudo bem, aí pensa e troca ele. Mas o time vai classificar para a próxima fase. Agora, precisa mudar a postura. Esse time precisa atacar mais. Não pode ficar só esperando. O próprio Carlos Sanches falou sobre isso. Nós estamos esperando mais para recuperar a bola. Antes a gente ia para cima. Então joga para cima, Josualdo. Vai para cima. Conversa. Não fica adotando, batendo no sistema. Você tem que mudar o curso. Tem um iceberg ali, ó. Você não pode. O Titanic. O Santos foi fundado no dia em que o Titanic afundou. Então, tem um iceberg ali, ó. Não tá dando. Não vai dar liga desse jeito. Muda. Alguém tem que conversar com esse treinador. Ó, o Santos. Mostrar uns vídeos para ele. Falar o Santos assim. Não adianta, que o torcedor é enjoado. Ele não vai pro estádio. Ele fica no sofá cornetando e participa de 15 grupos de WhatsApp. Pro estádio ele não vai. Mas cornetar ele vai. Só para lembrar em corneta, lembra que o São Paulo ano passado tinha gente, ganhava e tinha ele ficava brigando com o torcedor no porque tinha gente cornetando? Então o torcedor do Santos é enjoado mesmo, cara. Ele é enjoado. Porque ele gosta de ver, ele não gosta de ajudar nada o clube. Tem uns que ajudam, outros não, não são todos, obviamente, tem uma grande parcela que ajuda, mas tem uns que não, que só cornetam. Que não compram um artigo do clube, que não ajuda de forma alguma. Só corneta. Mas faz parte, faz parte. Gente, amanhã tem mais vídeo, vamos falar aqui sobre novidades, o Santos deve entrar com um time diferente agora, diante do Ituano, vamos aguardar que o time melhore. Cara, não adianta ficar torcendo contra. Não adianta ficar torcendo contra. São 6 partidas, ninguém faz milagre com 6 partidas. Me desculpem, vocês têm que ter um pouco de paciência, torcedor do Santos. Esse é o meu ponto de vista, respeito o ponto de vista de todos vocês, acho que quem quiser comentar, ó, eu adoro quando discordam do que eu falo, eu adoro quando concordam, isso não me deixa nem mais feliz e nem mais triste. Eu acho que tem que ter essa interação. O canal tá aqui pra gente falar de Santos e essa discussão sadia, tá? É um ano político, já falei isso pra vocês, é um ano político, então tudo isso tem influências políticas também, porque se o técnico não tá indo bem, já começa o grupinho ali, ó. Tem já candidato, rapaz, tem família lá que tá dividida, porque tem 2, 3 candidatos na mesma família. Olha isso, cara. É muito bom ser presidente do Santos, né, cara? É muito bom. É um osso que ninguém larga. Isso porque o Santos é considerado um time que não tem torcida, que não tem dinheiro, que não tem isso, que não tem aquilo. Mas ninguém quer largar o osso, cara. Ninguém. Todo mundo, quem já esteve, quer voltar. Quem não conseguiu, quer voltar para pegar mais um pouco ali ainda. Vamos pensar mais no Santos. Torcedor, Santos e Ituano no sábado às 16h30, jogo da TV. Pensamento positivo, eu tenho certeza que esse time vai mudar a postura. Vamos lá. E assim, não me venham, eu não vou pedir queda de técnico antes de 10 rodadas, cara. Se esse time ganhar essas próximas 2 partidas, muda completamente o cenário e eu sei disso. E não vou cobrar de vocês, obviamente, eu tenho que cobrar de mim. Se não mudar, vocês podem me cobrar. Porque aí sim, já estamos com 6, vamos para 8 partidas, aí ele vai perder a mão, porque aí dificilmente ele vai, se ele perde pro Ituano ou perde pro Palmeiras. Acho que até se ele ganha do Ituano e perde pro Palmeiras, mas assim, perder assim de uma forma, eu acho, eu não gosto de perder, ainda mais clássico. Mas assim, existem maneiras de se perder. Perder como perdeu pro Corinthians foi horrível, não dá. Aí cai mesmo, aí não sustenta, né? Mas o ideal é que vença as 2 partidas e eu acredito nas vitórias. Pra cima dele, Santos, amanhã tem mais vídeo. Tchau, tchau.